Muito legal para essas duas equipes chegarem aqui entre as oito melhores, mas só uma delas passa para a semifinal. Chegou a hora do vamos ver, Thiagão. Então, vamos ver. Vamos ver. Gostei. Foi boa. Hoje a gente tem que ficar de olho nesse cara aí. Ele foi o destaque da última partida e marcou dois gols. Tá vivendo um momento especial. Sem dúvida, os adversários estão preocupados com ele. E tá aí a escalação do time da casa. O técnico escolheu 4-3-3, bem convencional. Um atacante centralizado e um atacante aberto na direita, outro na esquerda. Confira aí a escalação do time adversário. Bola rolando, começa o jogo. O juiz pegou a falta por ali, pode vir cartão. Que isso? Que pilha é essa, rapaz? Já foi expulso. E não tem do que reclamar com o árbitro, não. Cartão vermelho bem aplicado. Amigão, aqui no FIFA, deu esse tipo de carrinho aí é pedir pro juiz marcar falta, né? É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. O técnico decidiu usar o banco de reservas. Iniesta. E a bola muda de dono. Milagre do goleiro, que linda defesa. Sai a bola, é escanteio. Juan. Iniesta. O jogo mal começou e já tem falta. Iniesta.
Solta a bola, meu querido. Não prende, não. É ele o gol. É agora ou nunca. Vai pro gol. Vem o zagueiro. Bloqueou o chute. Com um soco, tira de lá o goleiro. E a bola bateu na mão dele ali, Caio. O árbitro marcou. E boa decisão. O juiz estava bem posicionado e conseguiu ver bem o lance. Eles fazem a bola correr. Foi pro gol. Assim o goleirão fica feliz. Bola longe do gol. Iniesta. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Iniesta. Ótima troca de passes. Tabela bem feita. Direto pro gol. O chute não passa pela zaga. Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. A bola saiu. Lateral marcado. E a bola saiu de novo. Arremesso lateral outra vez. Eles querem jogo rápido. Lateral cobrado. Tem que acelerar o jogo mesmo, Thiago. Iniesta. Ótima tabela por ali. Saiu a conclusão. Bola para fora. Eu tive a impressão que seria gol. Iniesta. Falta marcada, vamos ver se tem mais alguma coisa. Iniesta. Juan. Deixou o marcador falando sozinho. E ele tira o perigo dali. Escanteio marcado.
Tá livre ali na ponta para cruzar. Devolveu a bola. Tenta proteger a bola com o corpo. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Dividida e a bola está solta. E lá vem o cruzamento. Bateu pro gol. Olha onde essa bola passou, que perigo. Iniesta. Precisão no passe, está acertando tudo no jogo de hoje. E aí, Caioba Ribeiro, o que dá para esperar da etapa final depois de um primeiro tempo equilibrado assim? Qualquer erro pode dar vaga na semifinal de presente para o adversário, Thiago. Todo mundo tem que jogar no limite. Que isso? Que pilha é essa, rapaz? Já foi expulso. E não tem do que reclamar com o árbitro, não. Cartão vermelho bem aplicado. E a bola muda de dono. Tentativa do gol. Milagre do goleiro. Que linda defesa. E o jogo começa de novo, etapa final. Juan. Iniesta! E é gol! Gol! Tem time que não sabe jogar com vantagem numérica, Caioba, mas não é o caso aqui. O segredo é aproveitar quem tá sobrando. O adversário nunca vai conseguir marcar todo mundo. Era óbvio que esse gol ia sair, Caio. Só tem um time jogando. O que era até esperado pela diferença nos elencos, né, Thiagão? Não chega a surpreender, não. Se a bola fosse um pouco mais alta, explodiria no travessão. Foi uma finalização milimétrica. Finalmente o placar foi aberto. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante.
Juan. E agora a bola mudou de lado. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Olha, acho que até a torcida adversária vai aplaudir o cara na saída do gramado. Jogou demais hoje. Atuação irretocável, Thiago. E acho que só saiu por algum problema físico, porque tecnicamente era um dos melhores homens em campo. Juan. Iniesta. Perderam a bola. E ele se manda pro ataque com a bola. Cruzou. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Iniesta. Daí dá pra cruzar, hein? Uma tabelinha das antigas. Iniesta. Jogada sensacional. Desarme na bola, perto da linha lateral. Iniesta. O tempo está correndo, então é todo mundo para dentro da área adversária a partir de agora. O time vai arriscar tudo agora. Vai na base do desespero, pressão total. E o time decidiu se defender. Como dizem os ingleses, vão estacionar um ônibus na frente do gol. É claro que a torcida não está gostando. O time está todo lá atrás. O time vai segurando a bola ali perto do escanteio para fazer o tempo passar. Agora o time só quer fazer o tempo passar. A gente já cansou de ver isso. E é frustrante para o time adversário, mas acaba funcionando. O técnico decidiu usar o banco de reservas.
poderia pôr a bola em jogo, é lateral. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Que roubada de bola, hein? Olha a chance! A verdade é que o cara deve estar uma pilha, Caio. Errou feio. Seria importante demais ter feito esse gol agora, Thiago. Faltou tranquilidade no momento de definir. A competição terminou para um dos times, Caio. E quem passou foi, sem dúvida, a equipe mais competente. Caio Ribeiro analisa para a gente a partida do Iniesta. Ele foi muito feliz no jogo, Thiago. Teve a sorte de fazer o gol que decidiu o jogo. E foi importante na vitória da equipe. Iniesta! É gol! Gol! Tem time que não sabe jogar com vantagem numérica, Caioba, mas não é o caso aqui. O segredo é aproveitar quem está sobrando. O adversário nunca vai conseguir marcar todo mundo.